Bom, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais uma vez aqui, mais um vídeo do canal Roteiro da Vida, ou tanto faz. Sou o Kai, vídeo de agora é um ficção em um. Filosofia viva, filosofia marginal. Filosofia viva, filosofia marginal é um tema complexo, tá? Pesado também. Eu não tenho certeza se eu já falei esse tema diretamente, eu vou pesquisar agora no meu próprio canal, que tá no título, você sabe o que o tema eu falava. Mas eu acho que eu já trabalhei ele algumas vezes, pontuando ele algumas vezes, mas eu não lembro se eu falei ele de maneira complexa e completa ou só ele junto como tema, digamos, base, né? Eu não tenho certeza, tá? Eu não tenho realmente certeza. Eu escrevi errado. Mas é o suicídio e o sofrimento. O tema é o suicídio e o sofrimento. Por que eu tô trabalhando com esse tema nesse vídeo aqui? É o seguinte, ó. Eu falei dele numa série do For Horret, por cima. Eu falei dele num review de anime que foi do Babylon, que foi um anime também temática do suicídio, né? Eu falei um pouco sobre o suicídio lá, de maneira mais ou menos livre. E eu falei um pouquinho também em Kizumonogatari, talvez, mas bem pouquinho. Em outros vídeos aí que deve ter a palavra também por tabela, sem querer, né? Mas agora, pela primeira vez, esse tema é o central mesmo, é o tema do vídeo em si. Suicídio e o sofrimento. Por que que eu tô dando esse tema aqui? É porque não foi um tema sugerido por alunos, foi um tema sugerido por mim para dar a aula do Setembro Amarelo, que é o mês da prevenção do suicídio. E também é um projeto do Grêmio da escola, entre outras complexidades, né, em relação à dinâmica ali escolar. E eu dei essa aula, ainda não terminei uma sala, faltou uma sala que eu não terminei porque não deu tempo, mas vou terminar de debater nessa sala. A abordagem sobre o que eu entendo por suicídio e as complexidades desse tema. Não usando estatísticas, usando apenas o próprio tema como ponto de fuga, de maneira a debater e trazer o tema à tona. Trazer as delicadezas do tema, é um tema extremamente delicado, tá? É um tema muito complexo de se conversar. A primeira coisa que eu falei para os alunos é que suicídio nada mais é do que um acidente. Não o ato. Tem o suicídio, digamos, de ritos, né? O suicídio ritualístico. Que acontece às vezes em alguma. Acontecia, hoje em dia não deve acontecer tanto, ou talvez nem aconteça mais. Que é um suicídio devido a uma cultura. Tipo, sei ali, é um ameríndio ou um aborígene. E o ato do suicídio está inserido na cultura como um ato divino, onde você se mata de maneira heróica devido à divindade, para transcender o seu corpo ou alma, alguma coisa do gênero. Esse tipo de suicídio cultural, ritualístico, eu não vou abordar porque eu nem conheço. Mas sei que tem. É um modo de. Também tem o sacrifício, tem o canibalismo, tem outras coisas ritualísticas das culturas humanas diversas. Essa parte ali, ela não é o meu ângulo. O meu ângulo é o suicídio contemporâneo, no que a gente entende por suicídio base, sofrimento, e o como ele funciona. Ou no caso, a tragédia que ele se aplica na sociedade, nas nossas circunstâncias. Então, a primeira coisa que eu falo na aula, eu acho que é um bom ponto de fuga, é que o suicídio nada mais é do que você. Digamos, como eu posso pôr em palavras adequadas? Expressar em realidade o desespero. Ele é um acidente, ele nunca é proposital. Ninguém quer morrer. Nesse ângulo contemporâneo de entendimento do suicídio como um ato de auto-assassinato, entre aspas. Você não comete um assassinato, você não pode se matar. Porque se matar é assassinato, suicídio não é assassinato, suicídio é acidente. Todo suicídio é um acidente, ninguém quer morrer de verdade 100%. Todo mundo quer viver. Só que o desespero e a dor é tão grande, o sofrimento é tão grande, a desesperança é tão grande, a ausência completa de luz, de propósito, de perspectiva. Às vezes é doença mesmo, no sentido de que você fica doente da mente, da sanidade, das fragilidades cognitivas, fragilidades emocionais. E vira uma espécie de psicodoença, doença psicológica, por assim dizer, né? Não é uma doença patológica, é uma doença psicológica. É um distúrbio onde você não consegue mais controlar os seus sentimentos ou controlar o seu ímpeto de sofrimento. E o sofrimento te colapsa. E quando ele te colapsa, é um acidente, você não escolhe morrer. Você não pode matar a si mesmo, não tem auto-assassinato. Assassinar é você matar o outro. Quando você se suicida, é acidente. Um acidente que às vezes tem êxito, às vezes é tentativa. Quando não tem, quando a tentativa dá certo, vira um acidente de verdade. Nenhum suicídio, de acordo com a minha leitura, é por querer. Não existe vontade de morte, existe apenas desespero. Tá?
Isso é um ponto que eu pontuo para os alunos para eles entenderem que a fragilidade da alma humana, a fragilidade da espécie humana, do indivíduo humano, tem que ser considerada. Ninguém se mata por vontade, por assim, tipo assim, consciência. Você não vai lá e fala, não é, Lodia? Ah, hoje é um dia bom para morrer. Não tem vontade nisso, não é assim. O suicídio é um ato de ausência de vontade. Você não quer a morte, você quer parar com outro sofrimento, outra dor. Mas o que acaba é a agonia. Num sentido, ainda onde você ainda está no sentido mais são possível, de sanidade possível. E aí você escolhe se agredir e você acidentalmente morre. Não existe morte proposital. Automorte, né? Automorte proposital. Eu não acredito nisso. No sentido de que não faz sentido uma pessoa desejar a morte. Eutanásia. O exemplo mais típico de suicídio assistido, né? Porque você está literalmente morrendo em vida e precisa de paz para não ter mais dor física, né? Nem dor emocional, psicológica ou existencial dos mais diversos modos. É que você está condenado à morte, porque todos estamos condenados à morte. Mas a eutanásia nada mais é do que você chegar lá e falar: eu escolho a morte por N e N motivos. Normalmente, motivos os quais tem a ver com a sua vida estar em perigo ou em risco e vai acabar de um jeito ou de outro, tipo um câncer no cérebro. Algum tipo de doença, né? Às vezes a eutanásia também é uma espécie de suicídio por escolha da pessoa devido ao sofrimento na existência. E aí a eutanásia é que não é por doença ou por condição biológica, é uma condição existencial. E ainda assim eu considero um acidente, porque a condição existencial de ser assassinado ou se suicidar, né? Ser assassinado no sentido de que você vai lá e sofre eutanásia, não é você que se mata, alguém vai lá e aperta o botão para você, ou a seringa e tal, aí você morre, né? É uma morte assistida, eutanásia, né? É uma assistência à morte, à execução, à auto-execução. É auto, enfim, eliminação. De todo modo, ainda assim é acidental, porque você não está ali de maneira 100%. 100% é uma resposta, 100% uma vontade, 100% de... Eu não acho que isso existe. Eu não acho que alguém pode ter uma consciência voltada para a ausência completa da permanência na vida. A vida é muito, mas muito grudenta, entre aspas, né? É uma coisa muito que prende você. A vida te prende, a vida não te abandona. O tempo inteiro você está, desde que você nasce até a sua morte, vivendo. E a vida é um esforço constante da existência em se manter viva. Ela desesperadamente tenta ficar viva. A vida não abandona a vida. E você está vivo, você não abandona a vida. A morte acontece não porque você deseja que ela chegue, mas porque é inevitável que a vida entre em colapso. Então o suicídio, ele é inevitável no sentido de acidente, não no sentido de vontade. Essa é a primeira etapa da aula que eu comecei a dar. Uma outra coisa importante é pensar também em pessoas que não se suicidam devido à consciência, tipo pessoas esquizofrênicas, bipolares, borderline, entre outras características psicológicas, ou talvez até biológicas, somáticas, não psicológico, né? Porque a biologia pode estar alterada também, não sabe, tem que pesquisar ao certo. Essas características biológicas do centro cognitivo, que é a mente, joga a pessoa para um âmbito de automutilação, de destruição. E essa automutilação não é eu quero morrer, eu estou fora de mim mesmo, tá? Eu não estou em mim mesmo. Ou eu tenho múltiplas identidades, uma das quais está agredindo a outra. E aí, quando ele mata a outra identidade, ela mata a si mesma, porque ela e a outra identidade habitam o mesmo corpo. Então, é como se você tivesse múltiplas identidades, ou múltiplas etapas, camadas de consciência, e uma consciência que é a esquizofrenia, que é a bipolaridade, que é o borderline, acho que é borderline que pronuncia, ou alguma outra característica que eu não sei descrever direito, ela é uma camada da sua personalidade que ela toma controle do seu corpo e agride o corpo do outro, né? Como, ou o próprio corpo, o corpo do outro, que é o seu próprio corpo, porque vocês são duas entidades num próprio corpo, no mesmo corpo. E nisso, essa agressão gera o acidente, né? Se esse acidente é bem sucedido, ela gera a morte. Um acidente bem sucedido é o suicídio. Então, é uma delicadeza também do campo mais de entre aspas, condições mentais, talvez doenças, não sei, transtornos, né? Esses transtornos eu falo de causa experienciada, porque minha mãe é esquizofrênica. E eu tenho amigos borderline. Bipolar também, muito bipolar. Eu conheço pessoas bipolares.
E eu já tive vários amigos que se suicidaram. Então não é. Não, que não era biologicamente, no caso, né? Mas se suicidaram por escolha. É, no sentido de acidentar o acidente, o processo de escolha que gerou o acidente da autodestruição, da mutilação final, que é se matar, aconteceu esse ano, por exemplo. Me abalou pra cacete. Eu não é algo agradável. Então, o ponto é um debate que tem que ser travado entendendo o motivo. E o motivo sempre é a circunstância. Você não vai morrer assim, não é como se você tivesse planejado a morte. Ou planejado acabar com a vida. Não tem isso de planejar acabar com a vida. Isso é um plano de exercer a sua vontade, mas a sua vontade não é mais exercida quando você morre. Então não tem como planejar a morte. Você planeja a vida, o desfecho final, que é a mutilação final, né? Onde você acaba sendo bem sucedido e morre. E como eu estava dizendo para os alunos, esse é o ato corporal de morte corporal biológica. Mas o suicídio, ele não é apenas o ato de você morrer em corpo. O suicídio, todo mundo comete o tempo inteiro e nem percebe. Eu cometi suicídio inúmeras vezes na minha vida. Não suicídio corporal, mas suicídio de personalidade. Suicídio emotivo. Suicídio intelectual. Por quê? Porque eu estou em constante pressão em um contexto. Esse contexto está o tempo inteiro exercendo violência contra mim. E violência é sofrimento. Em sofrimento, muda a minha reação de maneira defensiva, passiva, neutra, talvez agressiva, sentido ativa. Eu estou reagindo constantemente ao sofrimento. Viver é sofrer. E sofrer é morrer. Toda vez que você sofre, você tem uma espécie de mudança, porque a energia do sofrimento gera em você a alteração. E essa alteração é você internalizar aquilo. A bola de neve da vida em sociedade, que é a bola de neve das agressões, sem querer e por querer, diretas e indiretas, que nada mais é do que relações humanas, fazem você ser traumatizado o tempo inteiro. Você se automutila e é mutilado pelos outros, e por sua vez você também absorve essa violência e propaga essa violência de um modo diferenciado. Você pode ser o passivo que propaga a violência sendo insensível, igual eu fui por grande parte da minha vida, eu perdi a sensibilidade. Eu não era violento com os outros no sentido de agredi-los necessariamente verbalmente ou odiá-los em si. Mas eu perdi, até hoje eu sou um pouco insensível, na verdade bastante insensível. Eu perdi a sensibilidade humana devido ao quê? Ao trauma de parte de mim ter sido suicidada, não pela minha vontade, mas pelo acidente das circunstâncias de relações com o contexto social, tá? O contexto social me traumatizou, me mutilou. E aí eu fiquei insensível. E é por isso que eu sou o que eu sou em grande parte, porque a minha expressividade intelectual e o meu modo de pensar é em grande parte devido a esses traumas que eu tive na infância, tá? E quando eu falo com os alunos, eu falei para eles, ó, pensa aqui, ó. Pense quando você entrou na escola, um ambiente hierárquico, coercivo, agressivo, julgativo, comparativo, no qual você sempre está pressionado constantemente a cumprir tarefas e metas, a ser bom o suficiente, levando nota, levando castigo, é um ambiente de regras de corpo, regras da mente, regras das emoções. Você vai sendo aprisionado na escola. O conhecimento machuca. E os traumas que vocês vão acumulando dia a dia, semana a semana, mês a mês, ano a ano, vão refletindo no seu comportamento, na sua personalidade, no decorrer da sua vida. Claro que não é só a escola, é a família, é os amigos, é a comunidade, é o país. É outras coisas, é pessoas estranhas, é a mídia, é o desenho, é tudo que vai confluindo para delimitar e definir quem é você. Algumas coisas não têm a proposta de exercer traumas em você e matar e assassinar você. Elas são indiretas, tá? Eu, como falei para os alunos, cada um que está fora da sala de aula, andando fora da sala de aula por algum motivo, que não consegue ficar dentro de uma sala de aula, ou que está não entregando atividade, ou que não está alfabetizado adequadamente, tá? Ah, tipo, na quinta série ele parou de dar importância pra uma matéria. Agora estamos no primeiro ano do colegial e ele simplesmente não consegue se conectar mais com a matéria. Ele está ali empurrando com a barriga até se formar. E tem muito aluno assim. Pelo menos 60, 70% dos alunos são assim. Talvez até mais. Cerca de 5 a 10% talvez sejam alunos que não estão, que conseguem superar os traumas, ou interagir com eles de maneira madura, de algum modo, e manter o vínculo com a disciplina adequada para estudar numa escola pública de periferia. Estou falando de periferia, não de classe média e outras coisas. Porque daí as pessoas são formatadas, moldadas e traumatizadas
ou mesmo mutiladas, para serem um robô. E vão passar no vestibular, e vão ter uma profissão, e vão votar no Bolsonaro de vez em quando. Porque não importa o quanto inteligente você seja, não importa a faculdade que você fez, você pode ser um cara conservador, extremamente racista, xenófobo, machista, homofóbico, né? E existe isso no conservadorismo das elites brasileiras. Elas são elites conservadoras que não gostam de pobre, em geral, né? Em geral, não de maneira pontual, assim, tem gente que, né, pode dar regra, claro. Mas essa mutilação, esse suicídio provocado, que é um suicídio por quê? Porque a pessoa não pode expressar a gentileza, não pode expressar as características mais, digamos, da experiência, da ciência, da descoberta. Ela é conduzida para uma determinação de comportamento, uma determinação de realidade, uma determinação de intelecto. Isso é uma espécie de automorte. Ao mesmo tempo que você é assassinado pelo contexto, você se mata. Se mata por quê? Porque você não consegue resistir à mudança. Você aceita a mudança, ambiciona a mudança, deseja a mudança, agradece a mudança e vira o cara que vira o cara que tem um pai dono de escravos e vira o escravocrata quando vira a maior de idade. Você vai ter escravos e vai herdar escravos. Então a mentalidade, a metodologia de comportamento, às vezes ela vira um hábito cultural, contextual, de tempo histórico na sociedade, que vai lentamente formando e moldando os suicidas parciais, não é um suicida definitivo. Eu tô usando o termo aqui de maneira distorcida, mas eu tô falando isso de maneira bem sincera, tá? Porque os indivíduos que se automutilam, que ganham características de repudiar o ambiente, de odiar a escola, de odiar alguém, algum adulto, de odiar algum tipo de comportamento, de odiar características, eles estão fazendo o quê? Eles estão a bola de neve, eles absorveram a violência, sofreram violência, entenderam a violência, ou mimetizaram a violência, no sentido de que tem que ser aceito pelos adultos, os adultos são violência, então eu vou copiar o que eles fazem. Crianças são espelhos, crianças prestam atenção em você de maneira profunda, eles copiam tudo que você faz. Se você é professor e você ensina de maneira agressiva, eles copiam a agressividade. Se você é professor e ensina de maneira gentil, eles copiam a gentileza. Se você é adulto e ensina para eles o ódio, eles copiam o ódio. Depois eles exercem o ódio. Eles são espelhos, eles refletem os adultos, eles são criados pelos adultos. Então aquilo que é o ato de você se mutilar sem querer e aderir certos comportamentos devido à pressão ou devido a se submeter, abaixar a cabeça e obedecer, e aí depois de um tempo assimilar isso como se fosse a sua verdade, a sua realidade, é uma espécie de suicídio. Porque você perdeu a sua humanidade. A morte não é você morrer de corpo, a morte é você perder a sua humanidade. Eu falo isso de casos pessoal, eu já perdi a minha humanidade. Eu não sei se eu nasci com 100% de humanidade, mas hoje eu não tenho 100%, mas nem ferrando. A minha humanidade tem níveis baixíssimos. Eu não consigo gerar uma compaixão, uma gentileza, um companheirismo, uma empatia, como eu deveria conseguir. Eu sou desumanizado, eu me autodesumanizo o tempo inteiro. Seja na parte de relações humanas, de dor, de sofrimento, de violência que acabou acontecendo comigo sem querer, seja na parte de buscar um modo de entender a realidade, onde eu vejo intelectualmente que as coisas não precisam ter sentido e significado, que as coisas não precisam ter valores humanos ou morais, intelectualmente, não de comportamento, tá? Só intelectualmente. E nesse sentido, eu sou insensível, e nesse sentido, eu sou desumano. E eu sei que eu sou desumano, tanto é que eu falo nesse canal o tempo inteiro, eu sou yokai. Eu tenho essa consciência de desumanidade desde os meus 16 anos. Porque eu fui desumanizado na minha adolescência e na minha infância. Eu fui desumanizado e eu adquiri essa perspectiva de cindir a realidade. De entender a mim mesmo como se fosse livre da cultura e da influência humana e pudesse pensar por mim mesmo. E aí, longe da interferência, eu podia ter a perspectiva distante para observar as complexidades do mundo, da faceta social, da faceta existencial, e aí tirar conclusões das mais diversas e infinitas, sem querer respostas. Desde os meus 16 anos eu faço isso. É uma coisa histórica da minha vida. E o meu suicídio foi sim o suicídio da minha perda da humanidade. Eu me matei. Não fisicamente, mas emocionalmente. Eu me matei intelectualmente. Eu não sou a pessoa que eu poderia ter sido. Eu não sou o herói que eu poderia ter sido. Eu sou um cara comum, fraco, como todo mundo.
Eu podia ter sido uma pessoa muito mais forte. Mas eu sou fraco. Impotente. E falar isso para vocês e não tomar ação para remediar essa impotência, essa fraqueza, quer dizer que eu já me suicidei. Que a minha humanidade não tem força para mim erguer a cabeça e virar o que eu não sou. Perder a minha impotência, perder a minha fraqueza, superá-la, transcendê-la, eu não consigo. Eu sou fraco. Tá? Sendo bem sincero, sempre fui. Desde sempre fui. Assim, quando eu era criança, não era. Eu lembro como era gentil. Depois dos meus 10 anos em diante, como o negócio virou. Depois dos 10 anos em diante. Até os 10 anos eu era uma criança normal. Apesar das circunstâncias familiares e tal. E apesar da tendência ao conservadorismo pela sociedade, porque a sociedade onde eu nasci é bem conservadora, homofóbica, racista, machista, por assim dizer. Bom, toda a sociedade brasileira, né? A tendência no interior é essa, não tem como fugir. Os meus amigos são assim. E o interior é assim. Eles são bolsonaristas na conduta, por assim dizer. E eu também era, em parte porque eu vivia nesse ambiente, nessa atmosfera. Eu absorvia essa respiração, esse ar que ali estava transposto, né? Estava permeando essa localidade. De todo modo, o suicídio, no sentido de mutilação, é automutilação física, quando você expressa a dor através dos cortes corporais, do sofrimento corporal, para você ter uma dor que anestesia outra dor, e é para chamar a atenção mesmo. E aí você já sabe que a pessoa está sofrendo horrores. É o sofrimento expresso pelo comportamento onde você se isola. E eu sou desse tipo, eu me isolo. Eu sou antissocial. Eu sou desse tipo de suicídio. Eu me matei assim, eu me isolei. Onde você se desvincula da sociedade e da comunidade. E até hoje eu sou assim, muito assim. Então eu sou bastante... tenho fobia social. Já no caso dessa fobia, é uma automutilação de comportamento e de visão de mundo emocional também. E tem a automutilação, que é a mutilação da rebeldia, que eu também sou um pouco, da violência, onde você exerce violência, e você absorve, você leva a violência e não leva o desaforo para casa. Aí você exerce a violência contra o outro. Que é o típico pai que leva a bronca do chefe e dá bronca nos filhos de graça. Transferindo a violência para aqueles que não têm autoridade ou têm uma hierarquia menor e você tem poder sobre eles. E aí você vai gerar traumas, cicatrizes, dores, sofrimento e, sim, assassinato e suicídio. Da personalidade, assassinato no sentido de você exercer a força e a violência, e suicídio no sentido do indivíduo cometer um acidente sem querer, de internalizar aquilo, aquela dor, e exercer aquela dor como a sua personalidade, ou seja, a fragilização da sua humanidade, que pode ficar isolado, ou pode se rebelar, ou pode se mutilar, ou pode ficar melancólico e depressivo, ou pode ter N outras possibilidades. E essa perspectiva da sua personalidade moldada pelas interações sociais na infância define como você vai interpretar e ler a realidade quando você vai crescendo. E vocês percebem por que que eu leio a realidade do modo como eu leio. Se você fizer toda uma autoanálise devido aos vídeos aqui, que são vários, inúmeros e infinitos e difíceis de analisar, se algum louco tiver a característica de analisar essas coisas de maneira psicológica, ou sei lá, por estudos aí aleatórios de ciências humanas, alguma coisa assim, é perceber que as minhas características têm uma motivação e um contexto. E eu conheço esse contexto. E eu sei como ele funciona para mim, a determinação intelectual do momento, do instante. Eu sou extremamente. Eu tinha uma baixa autoestima brutal, e depois isso virou uma arrogância de defesa. Minha arrogância de defesa e o ego da minha defesa faz eu debater e conquistar, através de argumentos, qualquer tipo de análise. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou fazer um momento onde não perca jamais o debate. Daí tem as maleabilidades ali dos argumentos que eu consigo utilizar bem socraticamente falando, eu sou bem socrático, tá? Mas eu não busco a vitória, mas eu não perco, tá? Isso num contexto ainda sem autoridade, sem critério de poder, né? Onde você não consegue ser aquele que está acima do outro, porque eu não quero estar acima do outro. Mas só o fato de você não deixar o outro estar acima ou estar no conforto da sua segurança leva ele a se mutilar, leva ele a se machucar, leva ele a sofrer, leva ele a entender aquele ato de você debater com ele como um ato agressivo. E onde o próprio debate, a própria troca de ideias vira uma violência e você vira um assassino. Está matando a liberdade do outro e a segurança do outro e condicionando o outro a cometer um suicídio de análise de psicologia. Mas é uma. Eu sei que é difícil de entender esse ângulo parcial do suicídio como um suicídio cotidiano, que é um suicídio de relações humanas e não um finalista. Não é comum analisarem assim, porque eu não faço análises comuns, mas eu explico isso na sala de aula. Vocês podem não estar sendo um suicida finalista, no sentido de desespero pleno, onde a esperança desapareceu, onde você só está sofrendo, e a única forma de você abater a agonia constante, o desespero constante, o sofrimento constante é morrer.
que é um acidente que dá certo, mas parcialmente vocês estão constantemente se matando. A cada vez que você escolhe exercer a violência e propagar a violência, você se matou um pouco. A cada vez que você escolhe se isolar e não se defender, você se matou um pouco. A cada vez que você perde características pessoais, mesmo que não se isole, mesmo que não agrida os outros, mas perde características devido à crítica alheia, em parte a sua personalidade foi mutilada, a sua identidade foi mutilada. Nesse âmbito de identidade mais, digamos, é fluida, né? Não é fixa, ela é mutável, ela é intercambiável. Mas é uma mutilação violenta, não uma mutilação de tipo assim, ah, que legal, gostei de um anime novo, agora virei fã, vou comprar mangá, gostei de uma coisa nova, agora vou virar policial porque eu acho legal a profissão e tal. Não é assim, não é assim, eu tomei a escolha, estou feliz no meu contexto. É porque o trauma das circunstâncias faz você mudar de ângulo. Você abandona aquilo que você era porque você acha que aquilo não tem mais qualidade. Você nega as coisas porque alguém fala que aquilo é errado. É como você ser metaleiro e evangélico ao mesmo tempo. Não faz muito sentido. Tá? Não bate, porque ou os metaleiros acham você um babaca, porque você não pode ser um religioso evangélico e metaleiro, ou você é evangélico e os evangélicos acham que você não deveria andar com esse tipo de pessoal porque eles cultuam um demônio. Então uma coisa não encontra a outra. Você não pode ser as duas coisas. E aí você se mutila, porque você é as duas coisas. Você é tanto um fã de heavy metal pesado, assim, quanto um cristão fervoroso evangélico. Você vai na igreja todo domingo. Só que você gosta de se vestir de maneira de preto, você gosta de usar símbolos das bandas, você gosta de usar a camisa da banda. Se você for num culto evangélico com os símbolos das bandas de metal hardcore dos anos 80, vão te olhar torto, cara. De vez em quando você vai numa assembleia que entende a diversidade, entende a diferença. Mas não é todo mundo que entende. As pessoas ao redor que vão na igreja, não é o pastor, talvez o pastor entenda, talvez a galera ali de alta cúpula da igreja entenda. Aceita a diversidade e tal, né? Mas o comportamento não vai ser aceito pela comunidade com tanta facilidade. Talvez a comunidade seja gentil e aceite também. Mas o mais normal, o mais comum em probabilidade é que você tenha que se mutilar, que você tenha que se suicidar, que a sua identidade seja assassinada pela violência do contexto, onde você não pode ser uma coisa ou não pode ser a outra. Porque sempre é complicado. Sempre o buraco é mais embaixo. E sempre existe sofrimento. E na sociedade, o sofrimento faz parte da realidade. Não tem como parar essa bola de neve. É uma bola de neve secular, milenar. Só os budistas tentaram parar e mesmo assim não conseguiram. Tá? Nem os católicos conseguiram, nem os budistas, nem os hinduístas, ninguém conseguiu parar essa bola de neve de terror. Os islâmicos não conseguiram, as religiões espíritas não conseguiram, as religiões de matriz africana ou matriz indígenas não conseguiram. As indígenas eu não sei com tanta força, as indígenas ou africanas eu não sei com tanta força, tá? Tô mais falando por falar. Mas o ponto é, esse ódio, mano, essa violência das gerações, essa sobrevivência através da competição e da aniquilação da identidade alheia, seja literal, seja metafórica, seja comandando, seja escravizando, seja não aceitando a diversidade de opinião, não aceitando outras coisas, esse conflito constante na sociedade entre semelhantes é uma regra. Tá? É uma regra. E eu falo isso porque até onde eu conheço a sociedade, até onde eu conheço a vivência com pai e mãe ou com família, sempre foi regra. Sempre foi regra. Você vai ser. A massa não cai longe da macieira. A massa sempre cai perto da macieira. Então, eu ser diferente do jeito que eu sou foi por causa do contexto que me afastou da macieira. A escola me afastou da macieira. A internet me afastou da macieira. A cultura me afastou da macieira. A TV me afastou da macieira. Eu não sou parecido com o meu pai e com a minha mãe. Nem religioso, nem nada. Tem algumas características que talvez eu tenha, mas em grande parte eu sou um alienígena comparado com a família, tá? Bem diferente. Então, esse sofrimento tem contexto, todo mundo sofre. E para apoiar alguém que está sofrendo, você tem que ter empatia, compaixão, generosidade, sincronizar com a pessoa, ampará-la constantemente, guiá-la para um profissional de saúde, caso for o caso, psicólogo. Se você não conseguir estar próximo, mesmo que não possa ajudar, nunca deixar a pessoa sozinha, desamparada. Quando você estiver em sofrimento, você deve buscar ajuda. Abandonar a arrogância, abandonar o ego, abandonar o orgulho e buscar ajuda. E você pode não conseguir se ajudar sozinho. Mesmo que você seja muito inteligente, você faça um autodiagnóstico, você tenha todos os instrumentos, as ferramentas para se autopensar, para ter uma engenharia particular da sua própria psicologia, da sua existência, que nem eu faço comigo mesmo, às vezes sozinho você simplesmente é impotente.
Às vezes sozinho, você vai colapsar pelo peso do sofrimento que você perde o controle. Você perde, pode perder completamente o controle das emoções, do intelecto, o controle do comportamento e acabar cometendo um ato desesperado e acidentalmente ter sucesso no ato desesperado e morrer. Que nem aconteceu com meu amigo nesse ano. Eu nem tava próximo dele, porque é amigo de dificuldade, né? Do mesmo ano que entramos. E é isso que eu tô descrevendo, é isso. Ele entrou numa espiral de sofrimento, provavelmente, de agonia, devido a contextos materiais, existenciais, né? Principalmente por causa da carência a qual ele foi, a humilhação e a carência a qual ele foi submetido. E ele cometeu um acidente e foi exitoso, bem sucedido no acidente e morreu. Tá? E eu não pude ajudar, porque eu nem sabia. E quem sabia também não pode ajudar, enfim, ninguém pode ajudar, a pessoa conseguiu ter êxito sozinha. E tem que fazer. Agora não tem mais, né? Aí o ponto é esse, se você vê alguém precisando, esteja ao lado, tente ajudar, tente encaminhar. Se você estiver sofrendo também, se encaminhe, procure ajuda. Se você não conseguiu procurar ajuda, tente jamais entrar em colapso, tente manter a resiliência, a perseverança. A luz no fim do túnel, o grau mínimo para você não cometer esse ato. Apesar de que também, como eu já disse em outros vídeos, não tem nada errado em você se matar. Porque no sentido intelectual, no sentido moral, é como eu fui falando que eu não sou uma pessoa que nega as coisas. Estou dizendo que, se caso for o caso, se a escolha for consciente, se você escolher isso de consciência plena, tudo bem. Agora, se você escolheu isso devido a uma pressão, a um contexto de dor, sofrimento que você foi submetido, e do qual você está respondendo de maneira a se autodestruir, então não é um contexto favorável, sincero, para a morte. É um contexto onde não é sincero, é um contexto de desespero. Onde tem um contexto de desespero, não é um contexto onde você tem consciência plena, é um contexto onde você está pressionado e você não está pensando direito. E esse desespero, ele assume a forma da autoaniquilação, da automutilação. Todo mundo se automutila o tempo inteiro. Eu mutilo os alunos e eles se automutilam o tempo inteiro. Eu falo isso pra eles, eu não quero causar trauma em vocês. Eu não quero dar nota vermelha pra vocês. Eu quero que talvez vocês sincronizem comigo e tentem fazer as tarefas. Se não conseguirem, também expliquem porque não querem conseguir, porque não conseguiram. Eu não vou punir vocês por causa disso. Eu não posso dar nota mais a todo mundo, mas eu não vou reprovar vocês. Tá? Eu só vou reprovar aqueles que eu ver se eu não reprovar, vai dar merda pra mim. Porque o aluno não vem pra escola. Se eu não reprovo um aluno que não vem pra escola, que ainda não foi, não deu, não perdeu a vaga, eu vou estar botando o meu na reta. Porque como é que eu vou dar nota pra um cara que nunca apareceu? Aí eu dou a nota mínima máxima, que é 4. Tá? Porque é a mínima máxima. Eu não dou 5, ele não passa. Né? Mas é por autoproteção. Mas eu não quero. Se fosse possível, eu não reprovar ninguém. Mesmo o cara que nunca foi na escola. Aí o ponto é, eu vou tentar ensinar vocês a gentileza. Ensinar vocês os bons comportamentos, o trato com as pessoas e o esforço. Eu não vou ensinar pra vocês o ato de você se vingar dos outros, de você menosprezar os outros, de você ter arrogância, de você fazer os outros sofrerem por causa do seu poder, que é o que um professor faz, quer queira, quer não. Então, eu falando isso pros alunos, sinceramente falando com sinceridade mesmo, ensinando o que é o medo do suicídio, que o suicídio não é simplesmente o sofrimento final onde as pessoas se matam, é o sofrimento cotidiano. O Setembro Amarelo diz respeito a todo mundo sofre, todo mundo é pressionado. Seja o rico, que é pressionado pelos pais, seja o pobre, que é pressionado pela circunstância de desigualdade, de desespero, de decadência, entre aspas, de sofrimento, né? Então é sempre essa amplitude existencial complexa que gera uma gama de estímulos que interagem com a sua existência também, né? Com a sua existência orgânica. Isso gera o ponto do insuportável. Suicídio por relacionamento quebrado, suicídio por carência familiar, suicídio por trabalho. Tem o suicídio no Japão, que eu comentei um pouco em algumas salas, que é um suicídio de dever, de orgulho, de honra, né? Que vem da tradição cultural deles, como os samurais, que se matavam com o seppuku devido à desonra do mestre ter morrido. Eles não querem morrer. Viver em desonra, então é melhor morrer honradamente do que viver em desonra. Eles se matam, né? Morte é um caminho mais adequado pro guerreiro. E aí tem esse suicídio é um pouco difícil, né? Porque é um acidente. É em parte, né? Porque não que você queira a morte, mas a única escolha que você tem é a morte, porque se você continuar vivo, você é um pária, você é um lixo. Então a pressão psicológica, a pressão emocional, a pressão intelectual é absurda. E a dor e o sofrimento que você tem em vida, se você continuar vivo, é absurda, é desonra plena. Então vale mais a pena você morrer. Que é uma coisa que é diferente nos países desenvolvidos, como Noruega, Finlândia, Dinamarca, Holanda, onde suicídio. Às vezes não é por carência de desigualdade, que é a maioria do suicídio no mundo. Eu tinha até um preconceito que eu achava que os países ricos eram mais
suicidas que os pobres, mas na verdade não, os desiguais e os pobres, onde o contexto é mais pressão e mais violento, onde tem mais suicídio, onde, por exemplo, Afeganistão, Paquistão, países que são mais dogmáticos, onde você não tem a liberdade de opinião, liberdade de ir e vir, liberdade religiosa, onde você sempre está preso a uma tradição cultural muito forte, e o desespero do abandono, do individualismo, onde você fica isolado da sociedade, leva você ao ato do suicídio. E esses países são individualistas em certo sentido, isolados em certo sentido. As pessoas não vivem umas com as outras em certo sentido. Tanto é que eu comparei na sala de aula, sociedades indígenas sem interferência dos brancos, sociedades puras, por assim dizer, originárias, que vivem originalmente, que vivem em comunidade, não deve ter índice de suicídio, nem deve ter suicídio. Talvez tiver muito baixo o índice, né? Sociedades primordiais, originárias. Agora, quando você pega uma sociedade que é agredida pelos brancos, que é destruída, que é colonizada, que é imperializada, que não sobra nada da cultura deles, eles se embriagam, eles se drogam, e a droga é um ato de fuga, é um movimento de fuga, uma automutilação. A bebida, qualquer tipo de droga que vise manter a sua consciência anestesiada, é automutilação, é fuga. Então também é suicídio também, tá? E um habitante de uma sociedade desigual e brutal, escravizado ou agredido pelo contexto social, ele está sim em ato de suicídio devido à desigualdade. E às vezes o suicídio finalista, onde ele morre de verdade, se mata de verdade, devido ao desespero. Isso acontece muito em países pobres, como o Brasil, tá? Eu falo isso também em sala de aula. Então, a minha ideia equivocada de que apenas países pelo tédio, pela depressão, pelo não sentido da vida, não significado da vida, acabavam por se sentir suicidas e acabavam se matando. Eu nunca tive depressão de verdade, assim, só momentos depressivos, momentos suicidas também. Tive já alguns pensamentos de automutilação, de autodestruição. Mas é coisa que eu consigo controlar, que eu consigo superar, pessoalmente falando. Se eu não conseguir, eu vou ter que buscar ajuda. Mas como eu sou uma pessoa que tem comida na mesa, que tem energia elétrica, que pode tomar banho e comer todo dia, tem lazer, que tem trabalho, que tem algum respaldo na sociedade, se caso eu entrar numa depressão profunda e cometer o suicídio, no sentido de acidente, o meu contexto vai ser um contexto nórdico, não desigualdade, não vai ser uma carência, tipo assim, ah, não tenho dinheiro, não tenho casa, sou morador de rua, ou sou um escravo de alguém comanda a minha vida, sou humilhado constantemente no trabalho, ou sofro pressão de todos os lados, me sinto um lixo constantemente, não tenho mais esperança, estou desamparado, solitário, melancólico, e aí o ato final é a morte, entendeu? Que é a desigualdade, que é a brutal individualidade do capitalismo, entre outras coisas, que gera um índice de suicídio absurdo. Tanto é que no mundo atual o índice de suicídio tem crescido muito. Muito mesmo. Muitas pessoas se matam hoje em dia. É uma das segunda ou terceira maior causa de morte do mundo, é o suicídio. Então é um tema extremamente delicado, mano. Eu tô falando sobre ele há 35 minutos, 37 minutos, na verdade. 38 agora. E, mano, é um tema muito profundo e que vai longe, tá? Eu vou parar por aqui porque é um tema inesgotável, porque é toda uma circunstância existencial do próprio modo de vida da sociedade contemporânea. Tem a ver com isso também, porque a causa da fragilidade humana é o contexto humano como um todo. E aí é o reflexo do macro no micro. É a circunstância climática, é a circunstância capitalista, é a circunstância de egoísmo, de uso da internet e alienação da internet, rede social e tal, mídia social. É tudo isso mais um pouco. E é isso, tá? Acho que eu abordei grande parte do que eu trabalhei em aula, pincelei várias coisas. Não debati a fundo muitas coisas, mas é mais uma conversa, uma prosa de bar, assim, um levantar o tema, tá? Não vou aqui debater estatística, não vou debater detalhes específicos. Tô aqui apenas abordando o tema de maneira diversificada, aqui, multifacetada, o máximo possível, para entender que ele não é apenas a morte em si do corpo, mas ele é a morte constante da personalidade, a morte constante do comportamento, da morte constante da identidade, né? O assassinato, em parte, também, né? Apenas o suicídio, é o assassinato por parte do contexto da sua existência, da sua liberdade, da sua infância, por vezes, né? E o seu condicionamento sobre contextos brutais, violentos, agressivos, destrutivos, que não permitem você respirar. Jogam você em plena agonia constantemente, tá? Eu passei por essa agonia no colegial, eu passei por essa agonia no colégio como todo, né, na infância, passei por essa agonia na faculdade, passei por essa agonia agora no trabalho, mas eu já sou adulto, eu posso manter uma autogerência comigo. As crianças têm um problema ainda maior, porque o hipotálamo do cérebro, que é a parte frontal do cérebro, ela só vai se desenvolver 100% depois dos 20 anos, né? Aos 20 anos ela se desenvolve 100%, mais ou menos. Então a intensidade que você sente emocionalmente nas crianças, para elas se traumatizarem, cicatrizarem, traumas, né, sofrerem abusos e sofrerem bastante violência e sentirem muito forte essa violência, é ainda maior. Todo sentimento das crianças é muito mais intenso. Eu era muito mais intenso na infância.
Eu lembro disso. A dor era muito pior. A humilhação era muito pior. O medo era muito pior. Tudo era muito pior. Então, essa parte de você, como adulto, propagar o medo em jovens, criá-los em sistemas autoritários, sistemas coercivos, sistemas tóxicos, como a escola, e pode ser bom também, não estou dizendo que é completamente tóxico, mas em parte, assim, pela própria estrutura de como ela funciona, né, de como ela leva de maneira fabril as coisas, né? Ela é bem fabril, por assim dizer. Ela exerce violência contra a juventude, e é aí quem sobra, quem sobrevive, é aquele que já está traumatizado, já está cicatrizado, já está morto, parcialmente morto. Então é isso. Você perde um pouco da alma através da interação com o contexto complexo da sociedade, só isso. E eu, como eu disse, já perdi bastante parte da minha alma também. Entre aspas, se a alma existir, né? Não sei, tô falando aqui de maneira metafórica. É isso, tá, pessoas? Grato aí. Desculpa me estender um pouco mais, mas para comentar um pouco esse campo da infância, ser muito mais suscetível e intensa em sentimentos do que os adultos. E por isso também eles se veem muito mais em sofrimento do que os adultos. Porque é muito mais intenso o sentimento de sofrimento nas crianças. Então, imagina você ser professor numa escola, traumatizando os alunos como a gente faz. Tem que ter uma consciência, uma autoridade como adulto tão grande para você poder não exercer violência contra eles, para eles não se tornarem, não se sentirem lixo, se sentirem párias, se sentirem abandonados. Tem que sempre trazê-los de volta, dar um abraço, trazer o calor humano, tá? Não manipulá-los, só trazer pra socialização, tá? Manipulação pode acontecer também, sem querer, é foda isso. Mas é isso, tá, pessoas? Grato aí, até mais, agora acabou mesmo. Obrigadão, falou-se.